Depois dessa vitória do Porto aí na Champions League, velho, tem um monte de gente pedindo o Evanilson na seleção brasileira. Isso por quê? Porque o cara fez, você possivelmente já deve estar sabendo, ele fez um hat-trick e tudo mais. Querendo ou não, foram golaços que demonstraram o tamanho da sua qualidade. E, bicho, mais uma vez falando, assim como muita gente tá pedindo o Talisca na seleção, também muita gente tá pedindo o Evanilson. Justamente por quê? Porque, né, a seleção brasileira, ela tá bem complicadinha, principalmente ali em questão de camisa 9, em questão de homem ali na frente, ou seja, em questão de artilheiros. E aí eu gostaria de saber a tua opinião. O que você acha? Evanilson na seleção brasileira, você acha que merece uma oportunidade? Falando agora da vitória do Barcelona, velho, pô, a gente tem que dar muito, mas muito crédito ao que o Xavi vem fazendo em questão de reformulação no Barcelona, né, velho, pô. No jogo passado contra o Atlético de Bilbao, uma jovem promessa de apenas 17 anos conseguiu dar vitória pro Barça. E agora o Fermín, nesse jogo importante, demonstrou que também tem muito dedo do Xavi Hernández. E, bicho, vamos ficar de olho nesse Fermín aí, porque parece ser um jogador muito, mas muito diferente, velho. Com pouca idade, o cara já chegou destruindo nesse jogo aí, fez um golaço, fora as outras jogadas que ele fez, bola na trave e tudo mais. Enfim, é um cara que realmente pode ser o futuro do Barcelona. O Feyenoord lá na Holanda conseguiu vencer a Lazio por 3-1. O Jiménez mostrou seu faro de gol na Champions League. O Celtic jogou muito bem contra o Atlético de Madrid e poderia ter saído com a vitória. Mas fato é que o Morata, bicho, pô, tá jogando muita bola, tá sendo um atacante extremamente fundamental pro Atlético. E a gente tem que reconhecer, velho, que apesar do Morata, pelo menos na minha humilde opinião, não ser aquele cracaço de bola, tá se tornando cada vez mais aquele homem de frente ali, extremamente importante, que tá fazendo muita, mas muita diferença pro Atlético. E o Newcastle, que vinha muito, mas muito embalado, recebeu um banho de água fria do Borussia Dortmund. Os caras jogaram dentro de casa, jogaram muita bola, mas aquele ditado do futebol apareceu mais uma vez. Quem não faz, toma. O Newcastle perdeu muitos e muitos gols nessa partida. Inacreditável o tanto de gols que eles perderam. Mas a gente tem que reconhecer muito também que o goleiro, bicho, do Borussia Dortmund foi gigantesco. Fez defesas espetaculares, também contou com a sorte, porque um goleiro bom precisa também contar com a sorte. E fato é que o Borussia Dortmund conseguiu uma vitória extremamente suada fora de casa, bicho. Porque você assistiu o jogo, você sabe muito bem que o Newcastle não parou de atacar o tempo inteiro. Mas, mais uma vez falando, a sorte foi contra eles e também o goleirão do Borussia fez uma partida assim simplesmente impecável. E antes da gente continuar falando dos jogos da Champions League que aconteceram recentemente, não esquecem, velho, ó, Europa League também vai acontecer agora. E, bicho, teremos vários e vários jogos interessantes pra gente acompanhar, como, por exemplo, o Brighton, que vai enfrentar o Ajax, que vive uma situação muito, mas muito complicada. Vive aí seu pior início de temporada da história, com certeza absoluta. Os caras precisam e precisam de mais uma vitória. O Brighton vai jogar dentro de casa, então, pô, jogaço pra gente acompanhar. O Liverpool também joga dentro de casa e vai enfrentar o Toulouse. A Roma, o time do Zé Mourinho também joga, mas joga fora de casa. Sem contar outros jogos interessantes pra gente acompanhar. E outra coisa, bicho, ó, Europa League é todo vapor. Então, vamos palpitar também por lá através da Poder Esportes, velho. Vou dizer pra você o seguinte, a Poder Esportes é uma empresa brazuca, bicho. Eu tô apostando por lá, eu tô colocando minha fezinha por lá, tô palpitando por lá. E eu, particularmente, não coloco minha grana num lugar que eu não confio, tá ligado, mano? E é exatamente por isso que eu estou te recomendando e recomendando demais. Ó, faz o seguinte, entra no link no comentário fixado aqui embaixo, faz seu cadastro lá. Tem uma coisa extremamente importante, é que os caras fornecem pra você 100% de bônus, você fazendo um primeiro depósito ali entre 50 a 300 reais. E outra coisa também, na hora de você sacar os seus ganhos, né, suas apostas que você acertou e tudo mais, bicho, ali não tem frescura não, não tem tempo de espera, não tem burocracia, não tem nada disso. Você solicitou a parada cai na hora pra você. Então, bicho, não mosca não, tem vários e vários jogos acontecendo, não só na Europa, como também aqui no futebol brasileiro. Começa a palpitar lá na Poder Esportes, entra no link do comentário fixado aqui embaixo, mais uma vez falando, e pode ir, porque eu garanto, mais uma vez, Poder Esportes é uma empresa muito, mas muito confiável, velho. E no grande jogo entre Paris Saint-Germain e Milan, deu o Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain fez uma grande partida. O Kylian Mbappé, esse é louco, mano. Esse cara joga muita bola, não tem o que falar. A velocidade que esse cara tem é simplesmente absurda, né, velho? É aquela jogadinha dele, né? Jogar pro lado e bater no canto do goleiro ali, que é justamente essa jogada que você tá vendo aí. Essa jogada tá ficando característica do Mbappé, né, velho? Vários e vários gols ele já fez dessa forma. E praticamente falando, quando ele faz essa jogada, é praticamente impossível de parar, velho. Dembélé também, que vem sendo bastante criticado pelo fato de finalização, não conseguiu fazer gol e tudo mais. Mais uma vez ele não conseguiu fazer o gol dele, mas ele jogou muita bola, teve um gol anulado também. Enfim, o Paris Saint-Germain dentro da sua casa simplesmente passeou em cima do Milan. Me decepcionei, esperava um pouquinho mais esse Milan. E o Leipzig, bicho, também conseguiu fazer o seu dever de casa, venceu por 3-1 Estrela Vermelha. E vamos falar aqui, né, Xavi Simons jogou muito bem essa partida. E, bicho, sei lá, que
golaço que ele fez, hein, cara. Isso mostra o tamanho da confiança que ele tá lá no Leipzig e mostra também a escolha que ele fez de decidir não ficar no Paris Saint-Germain e ir lá se transferir pro Leipzig. Uma boa escolha, tá ligado, mano? Porque acredito que o Xavi Simons no Paris Saint-Germain não teria tanto espaço e o time francês também não iria dar a essa altura muita confiança pra ele. Então, assim, é louco. O gol que ele fez, mais uma vez falando, demonstra claramente que é um jogador que tem muita qualidade e é um jogador que fez uma ótima escolha. E claro, não podemos esquecer de falar nele, Haaland, que bicho, finalmente desencantou aí na Champions League, mostrou sua capacidade. O Manchester City venceu o Young Boys fora de casa por 3-1, como nós sabemos. O primeiro gol do Haaland foi de pênalti e o segundo mostrou quem é Haaland de verdade. Mostrou que esse cara é completamente diferente e, bicho, é difícil parar este cidadão. É um cara muito, mas muito alto, muito forte e, bicho, muito, mas muito rápido. Então, segura, hein, cara. Segura o Haaland na Champions League, porque o cara acordou. E quando ele acorda, prepare-se para coisas simplesmente inacreditáveis. Falando agora um pouquinho do futebol brasileiro, não podemos esquecer de falar que pelo Campeonato Brasileiro aí, o Flamengo poderia, né, ter conseguido a terceira vitória seguida no comando do Tite, mas eles perderam de virada pro Grêmio por 3-1. Flamengo bastante, bastante criticado, principalmente na questão defensiva e também na questão de garra. Muita gente criticando e muito falta de garra do time carioca. O Bragantino, bicho, que perdeu uma grande oportunidade de se aproximar um pouco mais do Botafogo, tá na segunda colocação, perdeu pro Atlético Mineiro por 2-1. O Fluminense, depois de ter levado 2-0, conseguiu aí virar a partida e vencer por 5-3. O Corinthians, lá dentro da casa do Cuiabá, conseguiu uma importante vitória por 1-0. E a pressão, pelo menos, baixou um pouquinho mais pro lado do Ronaldo Fenômeno lá no Cruzeiro. O time mineiro conseguiu vencer o Bahia dentro de casa por 3-0. E claro, não podemos deixar de falar aqui do passeio do Palmeiras pra cima do São Paulo, hein, velho. Olha só como são as coisas, hein, velho. São Paulo, campeão da Copa do Brasil e tudo mais. Pô, levar um passeio desse. Tudo bem que o Palmeiras é um grande time e tudo mais, mas 5-0, irmão. 5-0 foi demais, velho. E, bicho, voltando a falar rapidinho do Jimenez lá do Feyenoord, ele é um cara que tá apavorando e apavorando demais esses últimos jogos. Pra você ter ideia, nos últimos 9 jogos, o cara marcou nada menos, nada mais que 15 gols. No total, na temporada, ele tem 15 jogos, 15 gols e 3 assistências. Ou seja, vamos ficar de olho no Jimenez aí, porque se ele continuar assim, logo, logo, um gigante europeu vai em busca dele. E falando do Paris Saint-Germain, o jovem Emery, ele vem se tornando cada vez mais peça fundamental nesse novo Paris Saint-Germain. E, segundo o mago do mercado da bola, Fabrício Romano, Paris Saint-Germain está prestes a renovar o seu contrato, e o contrato dele será um contrato de longo prazo, justamente por causa desse motivo. E realmente, dentro desse novo Paris Saint-Germain, particularmente, tô me surpreendendo com esse jovem aí, cara. Ele realmente é um cara que tá se mostrando ser bastante diferente dentro de campo, velho. E, bicho, acredite se quiser, o Jornal The Sun traz pra gente de forma exclusiva que o Manchester United, depois de ter tratado o De Gea de forma inadequada, né, não deu devido valor a ele quando ele saiu do Manchester United. Depois de todo aquele rolo que aconteceu, o Manchester United vai pegar todo mundo de surpresa, justamente porque o clube inglês está se preparando uma oferta para David De Gea voltar ao clube. E isso por quê? Porque o Onana não vem tendo aquelas atuações esperadas. Tudo bem que, né, nesse último jogo do Manchester United, ele simplesmente calou 70, 80% das críticas que vieram para ele. Mas o fato do desempenho do Onana não é o grande motivo. Na verdade, o grande motivo é porque vai acontecer a Copa das Nações Africanas. E aí o Onana vai jogar a Copa lá e o Manchester United vai ficar sem o Onana por mais ou menos 8 jogos. Diante disso, e obviamente, né, depois daquela foto lá que o De Gea tirou com o Bruno Fernandes, onde a torcida pediu, implorou a volta do De Gea, obviamente isso também está ajudando para o Manchester United tomar essa decisão. Fato é que, segundo o Jornal The Sun, isso vai acontecer, uma proposta de curto prazo, provavelmente até o final da temporada 2023-2024, vai acontecer e vai chegar na mesa de De Gea e de seus representantes. Hoje o goleiro, como nós sabemos, está livre no mercado. Ele recusou algumas propostas vindas lá da Arábia Saudita, também lá da MLS. Se você não tá ligado, o De Gea tem 32 anos e, particularmente falando, não sei o que você pensa, mas eu penso o seguinte: o Manchester poderia ter mantido o De Gea, tá ligado, mano? Com o De Gea no time, não significava que o clube estava proibido de buscar um outro grande goleiro no mercado. Poderia ter buscado da mesma forma que aconteceu com o Onaná, cara. Busca, coloca o De Gea na reserva e deixa lá o grande goleiro contratado. Mas o que o Manchester fez foi completamente ao contrário. Foi levando com a barriga até o final, não deu uma resposta clara pro De Gea, meio que deu uma enrolada no goleiro, tá ligado? E isso, querendo ou não, foi visto com maus olhos perante a mídia e também perante a torcida. Agora, resta saber uma parada. Se o Jornal The Sun realmente estiver certo e a proposta pingar na mesa do De Gea, que será que o goleiro espanhol vai decidir? Será que ele vai perdoar o que a diretoria do Manchester fez pra ele recentemente? Vai assinar um contrato de curto prazo?
prazo ou simplesmente vai falar: Márcio, brigadão, mas essa página pra mim já tá virada. Particularmente, pô, tô sem emprego, tô livre no mercado. Então o Manchester, que é um clube que eu joguei durante 12 anos, pô, eu colocaria um pouquinho meu ego de lado e aceitaria a proposta assim. Mas e você? O que você faria? Deixa a tua opinião aqui nos comentários. E bicho, está confirmadíssimo. Lionel Messi realmente vai ser o grande vencedor da Bola de Ouro 2023. Quem confirma isso pra gente é justamente o mago do mercado da bola, Fabrizio Romano. E a gente sabe muito bem que quando esse cara crava, é porque realmente vai acontecer. E aí aquela coisa, justo, injusto? É o seguinte, bicho, ó, tá vendo esse vídeo aqui, ó? Clica nele aqui, assiste ele aqui. Eu fiz uma análise bem detalhada sobre o desempenho desses dois jogadores. Clica aqui, assiste lá e toma sua decisão sobre quem realmente deve levar esse prêmio.